Oi pessoal, mais um vídeo para o nosso canal. E hoje eu vou dar uma mostradinha aqui, né, nas minhas plantas, uma aqui desse lado, e vou mostrar para vocês. Essa planta aqui eu acho ela muito linda, sempre quis ter uma, não sei o nome dela, gente. Eu acho ela muito, muito linda. Graças a Deus, né, que consegui situar, né? Esse tem. Vindo pra cá, tem essa rosinha do sol. Essa hora já tá fechada. Princesa também tá aqui, ó. E ela já tá fechadinha. Também eu tenho essa. Eu esqueci o nome, gente. Acho que isso é uma calanchoe. Essa daqui é redondinha. Eu sempre quis ter, né? Um pezinho desse. E eu tenho dois. Tenho esse e esse aqui. Lá no sítio tem daqueles das folhas mais largas. Mas esse aqui é a folhinha redonda. Os filhotinhos vêm aqui, ó. Na pontinha. E eu acho muito lindo. Vindo pra cá tem essa boa noite. Tá aqui, tá com suas florzinhas. Vindo pra cá eu tenho esse buquê de noiva. Esse é uma planta, né, que não falta flor nele. Sempre tem flor, botão, folhinhas velhas, florzinha velha e outras bonitas. Sempre tá florido. Vindo pra cá eu tenho esse hibisco, sininho. Tá com. Domingo fez 8 dias que a gente limpou aqui o quintal. E meu companheiro arrancou, né? Sem querer, ele ali do lugar que ele tava. Aí eu peguei, enchi esse balde de terra e plantei. E ele ficou lindo, não mudou de jeito nenhum. Pegou e continua abrindo suas florzinhas. Foi 2 galhos que eu trouxe, pegou. E o outro não tá muito bem, não. O outro é o hibisco amarelo, né, gente? Vou pronto mostrar pra vocês. Do jeito que eu plantei, ele só fez brotar, né? Folhinhas, mas não tem crescimento. Tá aqui nessa garrafa PET. Preciso fazer alguma coisa para que ele se desenvolva. Vindo pra cá, eu tenho essa coroa de Cristo da folha grande. E ele já começou a botar florzinha. Ele tem uns espinhos muito, muito grandes, então muito agressivo. Mas tá por aqui, tá indo. Tem o gerânio, tem uma tapete de rainha. Vindo por aqui, né? Tem esse crisante amarelo. Tá precisando de água. Depois eu vou molhar. Vindo pra ali, tenho esse caládio, esse é do vermelho, tem orelhinhas de burro, o pé grande morreu e ficou os filhotinhos, tem esse, tem aquele ali, tem outro, tenho mais dois plantados ali. Vindo pra cá eu tenho esse croto, esse é o brasileirinho, esses foram os galhos, né, que eu trouxe. E plantei, e esse aí eu fiz uma escora para uma planta. E ele terminou brotando as folhinhas. E tá aí. Aí depois eu vou tirar ele daí pra plantar em outra vazia. Vindo pra cá, minha gente, eu vou passar por aqui. Aqui tá a cistácea. Essa é a verde. Outra plantinha também que sempre tá assim, ó, com florzinha. Foi que eu podei bastante. Isso aqui, minha gente, eu podei muito mesmo. Pra que fique melhor, né? Também vai ser época de inverno, de chuva. E as plantas precisam, né, de sol. E também achei bom para que elas se adaptem no sol, né? Aqui tenho esse. Esse, como é que se diz, esse cacto, ele é do que é três esquinas.
E mais boa noite. Tem o meu pé de arruda. Tenho também essa jiboia grande, ó. A folha é grande. Muito bonito. Mais uma muda do... Não, esse não é do grande, não. Esse é do pequeno. Isso aqui é coroa de Cristo do pequeno. Por aqui tem mais um orapunobis aqui, plantado. Essa dracena tá com essa coloração. As folhinhas ruídas, né? Faz parte. A gente não sabe quem é que roe, quem vem roer essas folhinhas à noite. Eu acho que deve ser à noite. Vindo para ali, ó, tem aquela peperômia verde, mais jiboia. Isso é um pé de cravina. Mais uma muda de coroa de Cristo da folha grande. Mais um pé de begônia. Esse não tá bonito, mas tá bem. Tá vivinho, tá lindo. Isso também é uma caricata. Eu gostei muito dessa caricata, achei ela muito linda. Aqui é sapatinho de jardim. Ele ainda não pegou uma coloração, ele tá verde. Mas ele tá pegando sol, com certeza ele vai pegar coloração sim. Vindo pra cá tem esse cigonho. Mais coroa de Cristo. Hoje elas estão sem flores, minha gente. É outra plantinha também que gosta de estar florida, mas hoje ela está sem flores. Tem ali também a caricata. Você dá a grande, ó. Ela já vai subindo por ali. Ó. Vindo pra cá tem a lança de São Jorge. E também tem mais esse orquídea terrestre. É o que tem o cataceto. Aqui também tem esse pau grandão aqui, ó. Ele é... Acho que eu esqueci o nome dele. Eu podei ele, porque ele tava fazendo muita sombra por aqui. Aí eu podei, né, para que as plantas possam respirar. E por aqui tá assim, minha gente. A gente deu uma limpada, eu podei bastante as plantas. E é assim. Vindo para ali, né, tá minhas plantas. Nessa mesa aqui também tem. Tem sedum. Olha, minha gente, eu nem tinha dado fé que essa begônia pegou. Eu trouxe ali de dois galhinhos que a mulher podou e caiu assim na rua. E eu peguei e trouxe, plantei, ó. E eu achei que ele tivesse morrido, mas não, ó. E tem outro bem grandão ali junto com as outras plantas. Tenho essa linda aqui. Hoje ela não tá com florzinha. Tem uma suculenta junto. Tenho essa planta aqui que parece com aloe vera, mas parece que... Se ela é de outra espécie. Vindo pra cá, ó, tem esse Francesco Baldi. Tem um Calanchoe. É paraguaense ali. Por aqui tá assim, gente. Perdi algumas plantas, né? Mas é assim mesmo. A gente não pode ter tudo. E nesse tronco aqui, minha gente, eu plantei, né? Plantei calícia. Tá aí, tá assim, tá se desenvolvendo. Plantei Calanchoe. Francesco Baldi. Tem mais, ó. Tá ali e por aqui. E tá assim. Isso aqui ficou, né, à vista do meu quintal. Eu gostei demais da poda que fiz nas plantas. Porque a gente pode tá transitando, né, por aqui sem tá se preocupando muito. Então, minha gente, é assim. Quem não for inscrito no meu canal, se inscreva, curta, comente, compartilhe. Ative o sininho para não perder uma notificação, né, quando o Mário postar um vídeo.
Desculpe, minha gente, esse celular ele é assim, ele tem que falar um pouco alto porque fica a voz baixa. Mas se tiver baixa aí, vocês releve, né? E eu tô amando de paixão, minha gente. É meu hibisco. Hibisco sininho. É assim que eu vejo as pessoas dizer, né? Por aqui tá assim. Esse celular não foca muito bem. Essa florzinha aqui, ó, que eu achei ela muito, muito linda, muito mimosa. Até o próximo, minha gente, se Deus quiser.